também foram agraciados com o mesmo prêmio e estão compartilhando a sala com vocês, certo? Eu estou administrando as salas no dia de hoje. Sou Rodrigo Rosa, historiador de carreira da Fundação Catarinense Cultura, membro designado pela coordenação da comissão para fazer essa tarefa no dia de hoje. Eu acho que nós podemos estabelecer um teto de 10 minutos, né? Claro, se for mais rápido a pessoa não tem problema nenhum, mas para que ela possa fazer um relato da sua, do seu método de criação e de como que foi realmente a experiência, alguma dificuldade, enfim, algo que ela queira destacar do seu trabalho. E aí a gente vai passando pelas pessoas, pela ordem de chegada, a Marta, a Marisol, Simone e Paulo, que estão aqui, e temos outros previstos, aí conforme eles cheguem, a gente vai colocando na ordem para fazer as falas. Eu não pretendo interferir na fala de ninguém, eventualmente posso fazer um comentário no final. Eu faço algumas anotações e faço um relatório para minha coordenação, para que depois a gente faça um relatório final. Tá bom? Estamos entendidos? Então eu vou convidar a Marta para fazer a sua explanação, né? Eu vou tomar nota aqui das suas observações. Certo. Boa tarde para todo mundo, os colegas que também foram contemplados e que estão nesse mesmo grupo. Agradeço à Secretaria de Cultura pela iniciativa de a gente poder compartilhar aqui e também pelo prêmio, pela oportunidade, né, de realizar esse experimento. Bom, o meu projeto era uma experimentação de realização de curta-metragem, né? A proposta era realizar um curta em plano-sequência, em formato de plano-sequência, e o desafio que a gente se propôs foi de fazer isso usando equipamento, usando celular, mas mantendo uma preocupação estética e enfim, que fizesse aquilo, que o celular virasse também parte da proposta e que ao mesmo tempo também as pessoas que assistissem o resultado final não tivessem essa impressão de que o filme foi feito com celular, né? Foi bem desafiador para a gente trabalhar, primeiro porque a gente, a gente segue vivendo numa pandemia, né? Embora a gente queira reiteradamente negar isso, né? Mas filmar em condições de pandemia é sempre bem complexo. O Paulo também não está ouvindo. Está conseguindo ouvir, Rodrigo? Está ouvindo bem? O Paulo está falando no chat que ele não está conseguindo ouvir. Talvez seja o teu volume aí também, Paulo, porque o Rodrigo mexeu no volume dele lá e começou a ouvir melhor. Bom, então, um dos principais problemas foi gravar na pandemia, principalmente porque a gente teve que, acabou adiando em vários momentos, né, por conta das condições sanitárias, das contaminações das pessoas da equipe, né, que foram acontecendo. A gente teve um caso de contaminação na véspera do set do diretor de arte, que ele estava tão empolgado e tão afim de fazer o filme que ele negligenciou a informação, né, e colocou várias pessoas em risco. Eu mesma acabei me contaminando nessa, que tinha me cuidado durante tanto tempo, acabei me contaminando e, enfim, estou sofrendo até agora com as sequelas da Covid, assim. Mas, claro, não tive um quadro grave, porque estava vacinada e tal. Mas eu acho que um dos grandes desafios para esse trabalho foi essa questão da pandemia, né, de conseguir realizar, principalmente porque a gente estava trabalhando com um projeto que é um formato de plano-sequência, então toda a parte de realização do plano-sequência ele se torna quase teatral, né, porque a câmera vai se deslocando ao longo do cenário e tudo precisa funcionar de qualquer ângulo, né, e as pessoas precisam funcionar como se estivessem num teatro, porque a gente não tem os cortes, não tem aquela facilidade de vamos fazer de novo aqui. Cada vez que a gente fosse fazer de novo, e a gente fez muitas vezes, a gente fez mais de 12 takes do filme inteiro, né? Mas toda vez que tu vai fazer de novo num plano sequência, tu precisa fazer o filme inteiro.
Então, e aí a gente tinha muito essa coisa de precisar que a câmera tivesse muito perto dos personagens, e isso dá uma insegurança sanitária para a gente, enfim. A gente tinha também um roteiro muito particular no sentido de ele tocar em questões que são socialmente complicadas, e a gente vive um momento político onde isso é bem delicado, né? E a gente precisava ter animais no set, precisava ter uma locação que lembrasse um pet shop e que ao mesmo tempo tivesse um espaço atrás que a gente pudesse explorar na segunda parte da narrativa. E toda essa construção, essa negociação, né, de locação e a própria cedência dos animais para a gente usar no set foi toda muito complexa por conta de a gente estar com um roteiro que trazia uma discussão de questões sociais ali que eram delicadas para as pessoas. E eu não posso negociar, por exemplo, uma locação para fazer um filme sem mostrar o roteiro que eu vou contar naquele lugar, né? Porque eu preciso que as pessoas estejam cientes do que vai ser feito naquele espaço delas, né? E a Tuane agora também não está ouvindo. Eita, vou pedir de novo para o Rodrigo. Está ouvindo bem, Rodrigo? Sim, não, o som para mim tá perfeito, tá alto e claro, tá O perfeito. Paulo conseguiu. Ah, agora a Tony conseguiu arrumar também. Tá, beleza, ótimo. Eu tenho mais 4 minutos aqui, então, mas eu já vou concluir. Então, essa questão das negociações, né, dos lugares e dos materiais que a gente precisava, né, por conta de uso de imagem, enfim, por uso do espaço. A gente necessariamente precisa apresentar o roteiro para que as pessoas tenham essa ciência, e quando a gente traz questões sociais mais delicadas, a gente está no momento político no Brasil em que tudo vira briga, tudo vira uma grande disputa, e a gente teve alguns problemas por conta disso também, assim, né? Não é um bom momento para falar de questões sociais e políticas delicadas nesse país. E não que o filme tivesse qualquer pretensão política mais óbvia, político-partidária, não tinha nada disso, mas ele tinha um posicionamento muito forte, um questionamento sobre práticas, sobre a nossa postura diante das coisas, né, diante dos absurdos que a gente vive socialmente hoje, que é delicado assim de tocar. Então, eu acho que se eu tivesse que dizer assim dos desafios, né, os grandes desafios que a gente teve nesse projeto, eu acho que primeiro eu falaria das questões de realização na pandemia, né? E nessa nossa falsa impressão de que a pandemia acabou, né? E eu digo isso muito por ter me contaminado fazendo o filme, né? E não, assim, não foi fácil, não está sendo fácil, né, lidar com isso. Por mais que a gente tenha cuidado no set, mas a própria vontade das pessoas de estarem ali, de realizarem, e a ansiedade delas de realizarem também, né? Porque a gente ficou tanto tempo sem poder fazer nada, né? E todo o projeto da Lei Aldir Blanc, né? O que significa Aldir Blanc do ponto de vista de trazer recursos para um grupo de categorias, né, de trabalhadores que ficaram muito prejudicados durante a pandemia. Tudo isso assim era um movimento muito legal e que fazia as pessoas quererem muito estar ali, quererem muito realizar, né, a ponto de negligenciar informações que colocava a saúde das pessoas em risco. E digo assim, nós trabalhamos com máscara, trabalhamos com álcool gel, com tudo isso, só que a verdade é que nós temos essa ilusão de que as máscaras nos protegem, né, da contaminação, e na prática não é isso. Eu fui no set contaminada estando com máscara, e a pessoa que estava contaminada estava com máscara também. Mas é óbvio, no set de filmagem a gente pega objetos, a gente movimenta coisas, a gente mede coisas, né? Então os objetos passam de mão em mão e a gente acaba, né, tocando em coisas que foram tocadas pela pessoa, e aí acabou acontecendo isso. Mas eu acho que, então, assim, as duas coisas que eu destacaria seria essa coisa que é a condição de trabalho na pandemia, que continua sendo muito, muito complicada, né? E nesse sentido, acho que a Aldir Blanc foi muito providencial para nos dar a oportunidade de
de fazer coisas, de poder remunerar as pessoas direito, né? As pessoas que foram... Eu tive mais de 30 pessoas envolvidas nesse filme. E foi muito bom poder remunerar elas e dar condições de trabalho para essas pessoas, né? E a segunda questão que eu acho que também é importante é isso, assim, a gente trabalhar com questões sociais, sociopolíticas, né, delicadas no país nesse momento, deixa tudo muito mais difícil, né? Então, acho que eu concluo por aqui para ficar dentro do tempo aí estabelecido para todo mundo poder falar. Obrigada. Obrigado, Marta, pela explanação detalhada de todo o processo de criação, concepção, das dificuldades, também é importante trazer, né? Mas dos ganhos que representou a Aldir Blanc, tomara que continue representando para os próximos anos, né? Tomara que seja uma lei que se consolide, pelo menos num horizonte aí de 4, 5, 6 anos, que é a estimativa, né? Vamos ver, vamos aguardar. E que esses projetos ganhem corpo e depois de serem experimentados com sucesso, que se tornem continuados, né? Então, os próximos prêmios sejam de continuação, né? Depois de uma experimentação de sucesso. Tá bom, agradeço, né, pela participação no edital, em nome da Comissão Aldir Blanc 2021 e em nome da Fundação Catarinense Cultura. Né? Agradeço a participação em todo o processo do edital e contribuindo também para o aperfeiçoamento dele nas próximas edições, tá bom? Obrigado. Agora nós vamos chamar a Marisol para fazer a sua fala, a apresentação. A palavra está contigo, Marisol. Obrigado. Tu tá sem som, tu tá mutada. Aí, agora sim. Agora sim. Tá me ouvindo bem? Perfeitamente. Ah, que bom. Boa tarde, gente. É muito bom estar podendo trazer aqui esse relato, né, da experimentação artística. O meu projeto foi a experimentação artística de uma gravação de um álbum vocal entre mim e François Mulica. Eu e François Mulica, a gente tem um duo chamado Frondosa Afronta, E a gente também partilha de uma história musical que faz uma muito parte da outra, né? Por acaso, nós somos irmãos. Então, desde pequenos, a gente está fazendo som junto, aprendendo um com o outro, se descobrindo musicalmente, artisticamente. E também temos o prazer de ser colegas de trabalho e partilhar desse trabalho, desse duo, e também um participar do trabalho do outro. Mas uma coisa que a gente ainda não tinha tido a oportunidade de fazer era nos experimentar vocalmente, gravando em home studio, né? Então, a gente gravou no home studio do Moabá Canto Expressão, que é a minha escola de canto. É um home studio móvel. Então, esse home studio foi levado para o Ateliê Manduri, que é o ateliê do qual o François Mulica faz parte, né? Então, foi muito legal, porque a gente montou mesmo um acampamento no ateliê. Então, o François, ele confeccionou uma cama do zero. A gente gravou tudo isso, tá no nosso vídeo que registra todo esse processo, né? Então, ele montou uma cama, enquanto isso a gente ia cantando, ia conversando. E aí, a cada dia, a gente gravava nosso processo de aquecimento e de cantar essas músicas, relembrando desde as nossas primeiras obras. Então, a gente cantou desde a primeira música que a gente fez na nossa vida, e nunca tinha nenhum projeto que tivesse contemplado esse momento entre nós, de relembrar quais foram as primeiras músicas que a gente fez antes de ter uma maturidade artística ou uma trajetória que envolvesse isso ser a nossa profissão. Então, antes da gente ter essa perspectiva, que músicas a gente fez? Então, a gente pôde gravar essas músicas nas versões vocais e experimentar elas, assim, sem pensar em arranjos de instrumento. Não, a gente foi lá com as nossas vozes e foi relembrando, cantando essas músicas. A minha primeira música eu fiz aos 6 anos, então a gente cantar essa música, contar a história dela e gravar isso, e agora a gente ter todos esses arquivos, né?
Acho bem interessante quando o Rodrigo traz a questão da continuação, porque foi a vontade que nos deu, assim, de ter essa estrutura para conseguir lançar esse material, né? Finalizar e lançar esse material, que é uma coisa que, um registro que não tem. Foi a primeira vez que a gente pôde fazer esse registro das nossas carreiras. Então, a gente cantou as primeiras músicas que a gente compôs juntos, as primeiras músicas que a gente compôs cada qual ali separado. Então, foi mesmo uma gravação de uma linha do tempo da nossa trajetória enquanto compositores. E até chegar, né, nas músicas que a gente canta hoje, ou músicas que outras pessoas cantam hoje, nossas, né, como Lué de Luna, Drica Barbosa, enfim, outras pessoas que cantam nossas obras. Então, fazer esse, praticamente nos colocar de frente com os nossos eus artísticos que almejavam ser artistas um dia. E então foi uma oportunidade muito bonita que a gente pôde também finalizar no encontro em estúdio mesmo, que a gente fez no OIE Estúdio, onde a gente convidou o Alegre Correia, que é um dos nossos gurus, um dos nossos mentores, assim, na nossa trajetória, e gravamos mesmo com instrumentos, né, com guitarra, com violão, percussão, uma dessas músicas que a gente escolheu para carimbar, assim. Esse álbum que é todo vocal que a gente experimentou ali, né? Mas a gente não tem como finalizar, mas esperamos poder ter como finalizar, masterizar e lançar esse material todo. E essa música que a gente gravou junto com Alegre Correia no OIE Studio, e foi, nossa, foi muito bonito de poder, depois de fazer toda essa linha do tempo e de registrar toda essa linha do tempo, se juntar com uma pessoa que nos incentivou e incentiva até hoje, para gravar uma dessas faixas. Então, enfim, foi muito gratificante, assim. Nunca teve um projeto que a gente pôde realizar algo desse tipo. E a pandemia, sim, se mostrou um desafio, especialmente no começo, porque no início ali, né, é um projeto que a gente tem que estar muito junto, a gente está ali muito junto, né? Então, no começo foi bem desafiador, mas depois, quando a gente decidiu imergir mesmo e ficar sediados no ateliê fazendo a experimentação, aí tudo ficou mais tranquilo, porque a gente estava ali convivendo os dois. Toda a captação fomos nós que fizemos. A gente teve também, né, algumas captações de fora, de amigos que fizeram. A Cacá Neves também, que estava com a gente na produção executiva, também ajudou a gente a fazer alguns vídeos. Mas o grosso, assim, da captação de vídeo, de áudio, edição, nós que fizemos. Então, a gente juntou várias facetas nossas artísticas. Depois, quem for lá ver o vídeo no YouTube, a gente que fez toda a edição do filme, que registra, né, essa experimentação. E então é isso que eu tenho como chave, assim, da gente pegar esse momento da pandemia e emergir, ficar todo mundo ficar junto, né? Como éramos poucos, somos só dois, então a gente se juntou numa casa mesmo para fazer essa imersão, no caso no ateliê. E é isso. Depois, no momento de gravar no estúdio, sim, aí a gente teve que ficar de máscara, tirar só na hora de gravar, e isso é um grande desafio. Mas a iniciativa de ter uma possibilidade de experimentação artística foi fundamental para a gente fazer isso. Não vejo nenhuma outra situação onde a gente pudesse fazer isso de forma desprendida, porque a maioria dos projetos a gente precisa propor aquilo que a gente já sabe o que é exatamente o que é que vai dar, onde a gente quer chegar. E nesse projeto, não, a gente pôde experimentar, a gente pôde tatear uma nova camada nossa artística, e que hoje com certeza conversa com todas as coisas que a gente vem fazendo, né? Inclusive, depois disso, a gente foi agraciado pelo PROAC e pudemos gravar o show do Duo. Então, Duo Frondosa Afronta. Mas a experimentação foi fundamental para a gente chegar com uma consistência de ideia e do que o Duo significa para a gente, nesse outro projeto onde a gente gravou o show e em todos os palcos que a gente subiu e sobe, né, desde então. Então é isso, só agradecer, assim, a oportunidade, na expectativa aqui de ter mesmo uma possibilidade de continuação, porque é
É um material que dá muita vontade de lançar, assim, não tem nenhum lugar a gente cantando essas músicas, ou que músicas são essas, né, que a gente nunca trabalhou com elas, e enfim, é isso. Obrigado, Marisol. Claro, a gente torce para que tenhamos fartura de recursos, né, para o patrimônio e para a arte, de modo geral, que são os braços da Fundação Catarinense Cultura. Sempre lembrando que nós temos a disponibilidade de formas diferentes de obtenção de recursos, né? Nós temos prêmios, editais e agora nós temos a captação, né, que é o programa de incentivo à cultura, que você pode apresentar um projeto e ter a autorização de captar recursos, né? Nós já temos alguma coisa circulando com bastante sucesso, né? As pessoas têm se antecipado, têm apresentado seus projetos e depois ido atrás da carta de captação, deixado por último, né? Parece ter funcionado bem. Mas isso, a gente tomara que possamos lançar os editais, né? E o prêmio Elizabeth Handley e outras formas de captação, e para que todos voltem a ser agraciados e entregar para a sociedade esses produtos, né, que a gente está aqui tomando conhecimento de alguns e também socializando, né, os produtos. Tá bom? Obrigado por enquanto. Agora eu vou passar para o Paulo, que foi o terceiro que entrou na sala, para que ele possa fazer a apresentação dele. Obrigado então, tá, Marisol? Sucesso em nome da Fundação Catarinense de Cultura e da Comissão Aldir Blanc 2021, que eu faço parte, eu agradeço a tua participação no edital. Paulo, então pode ficar à vontade. A palavra está contigo. Boa tarde, boa noite, os participantes aí, a comissão. Acho que, primeiro de tudo, parabéns a todo mundo, né, que foi contemplado aí, que se inscreveu. Bom, passar por cima de algumas coisas que aconteceram ao longo da minha experimentação. O produto final foi um programa de podcast, né, chamado Uma do Céu na Roubada. E o objetivo desse podcast foi entender, por um lado, por trás de bastidores, né, trabalhadores do mercado da arte. Geralmente, tal como eu sou trabalho em produção, sou produtor, engenheiro de áudio, a gente está muito acostumado a ter os depoimentos finais, né? Pensando, por exemplo, num livro, a gente geralmente enxerga o livro, o produto final de um livro, contemplando, digamos assim, o escritor ou a escritora, mas esquece dos diversos profissionais que trabalham naquele livro, né? Então, dando um exemplo aí, que foi um dos episódios, conteve 8 episódios, cada episódio sendo um convidado, uma convidada, né? Teve um convidado que foi um editor de livro, né? Então, dando um exemplo rápido do que rolou nesse episódio, assim, para contextualizar a pertinência desse conteúdo, né, do que a gente conseguiu chegar em termos de experimentação, a fala do autor do livro, é um poeta chamado Preto Laufer, ele é uma fala que ela é um pouco difícil, entre aspas, de digerir, né? Não é uma fala fácil, porque sim, é uma fala de certa forma agressiva, né? Algumas pessoas entendem dessa maneira. Mas, de fato, o que acontece é que é uma fala que incomoda, né? Porque ela critica, porque ela bate de frente. E o editor pensou em como que eu vou transformar isso num livro, né? Então, como é que eu vou dizer? A maneira na qual a gente abre um livro, geralmente ela é padronizada assim, né? Ortogonalmente. E a parte dele, existe uma lógica, como se fosse abrindo o livro, em diferentes orientações, porém tu consegue brincar com isso, mas existe uma ordem, existe uma sequência de 1, 2, 3, 4, 5. Porém ela é muito difícil de ser acessada, então ela começa a te incomodar. Então, horas tu desiste, ou tu fica estressado, te incomoda, ou tu continua por ego, ou tu abre mão e realmente vai com teu flow. Ou seja, isso é para contextualizar que muitas vezes a gente esquece que um produto final,
de arte, seja um fonograma, um livro, uma peça, existe muitas pessoas por trás disso, né? Eu acho que a parte, né, que eu digo pertinente da coisa foi sacar um pouquinho disso através dessas conversas com esses profissionais. Então, a gente teve, por exemplo, o próprio Arnaldo Russo, que foi o editor, que é um editor, dono de uma livraria independente na cidade de Laguna, décadas sem ter uma livraria aqui, principalmente uma livraria de rua com curadoria própria, sem vender best-seller e tal. Tivemos uma artista, né, cantora não binária, então como é que foi entender pelo lado, pelo ponto de vista dela, como que é ela se apresentando em tal lugar e tal outro lugar, como que foi o contexto histórico dela, né, para fazer arte, para cantar, para produzir. A gente teve também um baterista, Rodrigo Digão Braz, que já tocou com diversos artistas, inclusive com o Hermeto Pascoal, e ele explicou como é que um baterista, se baterista compõe, como é que um baterista compõe, né? Eu também, como músico, fiquei pensando, tá, geralmente o compositor, ele escreve, ele toca algum instrumento harmônico ou melódico, mas como é que será que um baterista, né, que é um músico que trabalha com instrumento rítmico, compõe, será que ele compõe melodia, harmonia? Então foi legal perceber, do ponto de vista de um baterista, como é que funciona uma composição musical. Teve também um engenheiro de áudio, produtor, Rodrigo de Castro Lopes, é um gigante aí, trabalhando a Biscoito Fino, produziu Chico Buarque, Elza, trabalhou em disco Tom Zé, Caetano, muita gente, né? E ele fez o Carioca, ao vivo, Chico Buarque, muito legal. E ele falou sobre... como um engenheiro de áudio compõe uma música junto com o artista, né? Na pós-produção, como que acontece um processo de pré-produção na pós-produção, né? Também daí foi muito legal ter essa percepção, né? Esse ponto de vista de composição através de um engenheiro de áudio. Bom, e por aí vai, teve diversos outros, né? Teve pintura com uma muralista, Tuane Ferreira. Teve Guilherme Jesus, que é dono de um selo chamado Selo Risco, que teve Luísa Lian, o Terno, o Gran Bazar, Cessa, Maria Beraldo, enfim, a Maria Beraldo, que é aí de Floripa. Ele também trouxe um pouco desses perrengues e uma odisseia na roubada, porque tinha sempre um enfoque de um perrengue, né, por trás de alguma produção. Então, tinha apresentação, tinha o intuito de divulgação desses profissionais da arte, mas o que amarrava tudo isso era uma história de roubada, um perrengue que cada um podia compartilhar. Eu acho que, por último, não estendendo, não sei se eu já estourei os 5 minutos aqui, mas, por último, que eu acho que foi bem relevante foi que a forma da qual foi captada esses áudios foi com uma metodologia que eu mesmo criei, utilizando um fone headset, que é aquele fonezinho que tem um microfone integrado. Aquele microfone, ele tem uma semelhança com os microfones de captação tipo capela, aqueles microfones de para jornalista e tal, né? E aí eu consegui desenvolver um método ainda na graduação de como padronizar os áudios. E essa ferramenta foi uma ferramenta crucial para poder captar essas vozes, né? Então, a gente usava uma videochamada para quem não era, né? Teve conversas ao vivo e teve conversas presenciais e conversas remotas. Nas remotas, a gente, tanto as remotas quanto as presenciais, a gente captava o áudio da mesma maneira, usando esse microfone integrado, captando eu gravando no meu programa de gravação nativa do celular e usando esse headset, o convidado ou a convidada também, depois a gente sincava esse áudio com a filmagem ou o vídeo do Zoom. E aí, nisso tudo, eu relatei também a parte de mixagem para conseguir padronizar. E fazendo a amarração disso, a gente ainda conseguiu fazer uma oficina de produção independente de podcast.
E foi legal que no final da oficina, foram 4 encontros de mais ou menos 4 horas, a gente teve 2 produtos de podcast que estão em desenvolvimento, né? Um voltado em arte digital, criptoarte, NFT, esse universo, e o outro voltado a entrevista também com pessoas, conversa mais pro lado da yoga e tal. E essas pessoas, com a oficina, né, 4 encontros, elas conseguiram, independente, seguir com essa metodologia. Então, eu acho que teve acho que teve uma pertinência, principalmente pelo cenário que a gente se encontra, né? A gente está numa cidade que sempre teve uma riqueza muito grande em termos culturais, que é a Laguna, em Santa Catarina, mas ao longo de algum tempo, até 2015, anos 10, né, digamos assim, ela foi caindo para uma carência cultural e achei legal que, né, tanto o espaço que estava sediando essa produção do podcast, ele atua nessa contracultura, digamos assim, e teve esse movimento de economia local e pertinência cultural. Acho que é isso. Desculpa ter me estendido bastante. Imagina, Paulo, tá 10 minutos, acho que é bastante, é o suficiente, não é demais. Obrigado, então, pela narrativa detalhada do teu podcast, do processo de produção. Torço que possa continuar, porque acho que tu tem muitas ideias que ficaram na fase embrionária, né? Acho que tem que expandir mais o teu projeto, tem que ganhar mais corpo e precisa de mais recursos. Então, torcendo para que nas próximas formas de premiação tu estejas com ele já, né, pronto para que seja agraciado de alguma forma. Em nome da Comissão Aldir Blanc 2021 e em nome da Fundação Catarinense Cultura, né, agradeço a tua participação, né, de todas as etapas, inclusive essa que também faz parte, a socialização, né, de processo de criação, que é bastante importante. Tá bom, Paulo, eu agradeço. Agora eu queria falar com a Simone Talim. Simone tá ouvindo? Oi, Simone. Simone, qual que é o teu projeto? Que eu tenho uma lista aqui, eu estava sem o número dele. É o projeto, na verdade, a proponente é Samantha Lucas. Ah, tá. E qual que é o nome do projeto, toque. Sabe? Toque, toque. Como é que tu vai? Tudo bem? Estou bem, vocês aí, tudo bem? Eu estou bem, te acompanho nas redes, teu trabalho. Que bom, fico feliz. Então tá, Simone, pode ficar à vontade para fazer a apresentação dessa experimentação e fazer a narrativa, né, do processo de criação, enfim, do que tu tens aí para contar para a gente. Boa tarde a todos. O projeto Toque Toque é uma extensão do nosso projeto Amor de Lixo, do coletivo Amor de Lixo. A proponente é Samantha Lucas, mas ela não pôde participar porque ela está numa outra atividade agora. O coletivo Amor de Lixo surgiu a partir do projeto Amor de Lixo, que é de intervenções urbanas em grafite. Nós passamos pelas lixeiras das cidades aqui da região do Oeste Catarinense, em busca de objetos que as pessoas descartam, né, objetos de grande volume, por exemplo, móveis, cadeiras, né, e a gente recolhe esses objetos, ressignifica com arte em grafite e devolve para a lixeira. O projeto Toque Toque é uma extensão desse já existente Amor de Lixo, consistiu e ainda continua existindo. A gente anda pelas periferias aqui da região do Oeste Catarinense, bate na porta de algumas residências, né? Conversa com as pessoas, ouve as histórias e oferece uma arte em grafite na porta da casa, né? Que é uma extensão de vida desses moradores. Para esse projeto aí da Aldir Blanc, nós oferecemos 4 ações nas principais comunidades periféricas aqui de Concórdia.
E essas ações também culminaram em quatro mini documentários contando a vida das pessoas, dos moradores dessas residências. Nós caminhamos por alguns lugares que a gente não conhecia, né? Não, ainda aqui na nossa região, e a gente percebeu a falta de estrutura, infraestrutura desses lugares. E também a falta de conhecimento para com a arte urbana, né? As pessoas não conhecem muito aqui. Isso é bem mais comum aí no, nos grandes centros, né? E aqui as pessoas também não conheciam. Teve muita preocupação com o que a gente ia colocar na fachada, né? Na porta, né? Se era uma coisa realista, se era um picho, o que que ia ser. Então surgiram muitas dúvidas. Mas no final, a gente criou umas artes bem bacana e ficou muito lindo, né? E muitas pessoas procuraram a gente para querer saber sobre o projeto, né? O que significava aquilo. E acabou que parece que a gente está no programa de televisão. Então todo mundo quer ser agraciado com o toque-toque. Muita gente manda foto de portas e de histórias e contando, ó, aquela casa, aquela pessoa merece um toque-toque. Ou então batem foto de coisas que encontram na rua e dizem, ó, aqui merece um amor de lixo, né? E é isso, esse projeto que parece até brincadeira de tão gostoso que é, ele tem uma proporção tão grande, que a gente não consegue nem ficar com ele só pra gente, né? Muita gente tá se interessando e tentando auxiliar para que ele ganhe mais corpo também. E a nossa vontade do coletivo Amor de Lixo é que ele ganhe uma amplitude muito maior também, e obviamente através de outros projetos, né? Essas ações a gente pensa que é uma forma de devolutiva para a sociedade, né? Nós trabalhamos com grafite aqui na região e outras formas de arte também. E pensamos nisso como uma forma de retribuir para a sociedade um pouco da nossa arte, né? E é tudo muito simples. É isso, Rodrigo. Sem delongas, a gente agradece à Fundação Catarinense ao apoio, às vezes que a gente precisou entrar em contato para te esclarecer dúvidas, também o próprio Conselho de Cultura, que teve ajudando a gente em esclarecer algumas dúvidas, a Marcinha, o Frons aqui de Chapecó, e aos companheiros, seguimos a luta, né? Obrigada, Rodrigo. Obrigado, Simone, que fez parte do projeto Toque Toque. Eu conheço o trabalho da Simone faz alguns anos. Acho que em 2017 eu fui fazer um seminário em Concórdia, né? Fiquei relativamente alojado lá na Fundação de Cultura, fui muito bem recebido por ela e acompanho o trabalho dela nas xícaras, os grafites, o Toque Toque também, nas redes sociais dela, que ela faz bastante sucesso, suas caricaturas e outros trabalhos, né? Fico muito feliz quando de ver as pessoas fazendo circular a arte com algum recurso, né? A arte e a cultura com algum recurso, né? Espero que tenhamos mais fomentos, né, de outras formas, não só da Aldir Blanc, mas para os próximos anos, né? Para os próximos anos. Sempre lembrando as pessoas que estão participando da Aldir Blanc, que nós temos o programa de incentivo à cultura, que é uma lei, o PIC, né, a possibilidade de captação de recursos diretamente do ICMS, né. Os projetos de pessoa física são até R$ 150 mil e de pessoa jurídica até R$ 1.200.000, né. O PIC tem já liberado cartas de captação, né, nós temos perto de 100 projetos captando e já temos projetos fazendo a entrega para a sociedade de recursos, com recursos captados a partir do programa de incentivo à cultura. Então, é uma possibilidade, é uma forma, né, de acessar, claro, prêmios, editais e aí também a captação de recursos. Obrigado, então, Simone, pela apresentação, tá? Vou chamar a próxima colega, que é a Tuane. Eu não sei se está dando que o dispositivo dela está com defeito aqui para mim. Tuane está na sala?
Ela só ouve, aparentemente. Tony, tu não consegue apresentar, então? Ela botou um oi. Consegue? Então, por gentileza, vou te... mas eu não consigo. É preciso ter microfone e câmera para tu poder fazer a transmissão. Com o dispositivo que tu tá agora, eu não consigo. Por favor, porque eu não consigo. Por esse aplicativo não me permite. Ah, opa, acho que agora sim. Deu certo? Agora sim. Por Olá. esse. Tudo bem, Tuane? Então, Oi. obrigado, seja bem-vinda. A palavra é tua para tu poder fazer a apresentação da tua experimentação, contar alguns detalhes, enfim, como é que foi a experiência e o que que resultou esse teu trabalho. Vou ficar olhando para cá porque a câmera, minha câmera está aqui, eu vou ter que ir no celular. Sem problemas. Enfim. A armação do teu óculos também é bonita. Eu sou Toni, sou artista multimídia. Trabalhei os últimos 7 anos dentro do Coletivo Nega, um coletivo de arte, de teatro, principalmente voltado para as questões raciais. E nesse projeto desenvolvi um trabalho multimídia, que é um trabalho que ele está desenvolvido em atos. Ele teve o primeiro ato agora lançado. E o que a gente ganhou, né, foi o segundo ato já. Então, isso foi muito legal que a gente fez esse primeiro projeto de forma independente, dentro desse contexto pandêmico, e também como parte do projeto de mestrado, né, da dissertação de mestrado. É tudo interligado, assim, essa mistura de pesquisa prática com pesquisa teórica. E poder desenvolver esse segundo ato de forma prática foi bem importante para a gente, assim, principalmente no momento que a gente estava, né? E a gente fez esse trabalho com majoritariamente pessoas pretas, na direção majoritariamente mulheres também. A gente conseguiu fazer um convite para Dessa Ferreira, que é uma artista preta que caminha pelo sul, também caminha para outros lugares, que quem foi conduziu. Que conduziu o trabalho de produção musical, né? E como um projeto multimídia teve essas especificidades, assim, de ter produção musical, a gente teve auxílio também do maestro Christian Gonçalves, que é um outro artista preto aqui da região, que trabalha com voz, trabalha com canto, trabalha com coral. E também, dentro desse trabalho, a gente teve uma produção também, feita por pessoas pretas. Teve um audiovisual feita por uma equipe também, de pessoas pretas. E a gente chamou duas pessoas incríveis para trabalhar junto nesse processo, né? Que foi Lelete Couto e Maristela. A gente também pensou muito no projeto, como ele fala sobre ancestralidade, sobre cura, e sobre, de alguma forma, o nome do projeto, né, desse segundo ato, Não Precisa Ser Forte. Então, é como um olhar para todas essas dores e todos esses sofrimentos que as questões raciais e que o racismo, né, nos atravessa, mas um olhar de aconchego, né, de acalanto, pensando principalmente na questão da saúde mental. Essas eram as principais questões, né, que a gente tentou discutir durante o trabalho e também que tem a ver com a música que foi gravada, que foi um dos produtos finais, assim. E aí a gente chamou tanto para o coro quanto para esse processo Lelete Couto e Maristela. Lelete Couto é uma senhora, é diretora, musicista, diretora de teatro e de cinema, que também participou. Ela é uma mulher preta referência, assim, uma das artistas que já está há muito tempo aqui em Santa Catarina, que é referência em cultura, diretora do Amor Negro Amor, que é um espetáculo que estreou agora também. Tem uma trajetória muito grande, então foi bem legal, assim, para a gente se conectar com pessoas de idades e trajetórias diferentes e que de alguma forma estavam pensando sobre o mesmo assunto e querendo trabalhar arte, né, trabalhar música
A pandemia foi uma questão, ainda mais trabalhando com pessoas idosas, pessoas mais velhas, né? Maristela também é outra musicista, esqueci de falar. E foi uma questão, mas a gente também já tinha lidado com isso durante o primeiro ato, assim. Então a gente, né, assim como estamos lidando até hoje, mas a gente entendeu e se organizou de uma forma, e também já, como participo de outros trabalhos, já tinha participado de um outro processo de edital que também precisava ser feito logo. E aí a gente, né, máscara, álcool gel, separar os ensaios em mais de 15 dias, muitos encontros online. E aí eu acho que uma grande dificuldade às vezes é esses encontros online, né, essa pós. Mas no geral foi um trabalho que foi bem rico assim pra gente. Foi bem importante essa verba para desenvolver. A gente tem também um trabalho audiovisual que foi todo, né, pensado, construído no estúdio do OIE, que mostra sobre esse processo, mostra a galera, né, se organizando, compondo, construindo. E é muito bonito assim, ver as mulheres percussionistas, a Dessa, eu, Kizzy, Maristela e Lelete, e todos nós nos conectando assim, para desenvolver esse trabalho. E pensando nesse não precisar ser forte, né? Nesse lugar que muitas vezes colocam as mulheres e as pessoas pretas, né? Que é de ser uma pessoa guerreira, de ser uma pessoa forte, de lidar com tudo. E acho que o que a gente queria trazer para esse projeto era um pouco esse outro lugar, né? Esse lugar de leveza, de aviso, de aconselho, de aconchego. E acho que isso foi acontecendo durante o processo e foi muito importante, assim. E com certeza a gente não conseguiria ter feito com a qualidade que fizemos, que acho que isso é super importante também, né? De colocar, se não fosse nessa verba e conseguir essas estruturas para que as pessoas também incríveis estivessem ali disponíveis para desenvolver esse trabalho com tempo, né? Uma coisa que muitas vezes nos falta para fazer as coisas com tempo, com a delicadeza que o trabalho necessita. E é um trabalho de continuidade, né? Porque já teve um primeiro ato, esse é o segundo, e agora a gente quer desenvolver um trabalho um pouco mais complexo, pensando num produto audiovisual também e nos outros atos dessa narrativa. E acho que experimentar nesse lugar com a galera foi muito importante, assim, foi muito legal. E acho que é isso, assim. Obrigado, então, Tuani, pela tua colocação, pelo detalhamento do trabalho de vocês. Em nome da Comissão Aldir Blanc 2021 e em nome da Fundação Catarinense Cultura, agradeço. Desejo sucesso, né? Desejo que, como é muito minucioso, né? Muitas áreas, muito abrangente o projeto de vocês, que tenham sucesso na captação de recursos para poder expandir e dar mais consistência a todas as janelas que vocês abriram, né? Para poder aprofundar, né, o trabalho de vocês. Então, obrigado, né? Vou chamar, por fim, a nossa... A Tuane acabou de falar. Eu acho que falta Bina. Está na sala? Acho que está, né? Deixa eu tirar aqui a... Obrigado, então, Tuane. Bina, consegue falar? Oi, vocês me ouvem? Sim, agora sim. Então, meu nome é Biná. Eu estou representando a Iá Adriana Lequet, que é a proponente desse projeto, né, do Encante-se. Ele é um projeto do nosso grupo Odoia, que é um grupo que já está trabalhando aí há algum tempo em projetos culturais relacionados às heranças da diáspora africana, né? Então, relacionados à cultura do candomblé e os nossos saberes e fazeres. Ele parte da necessidade do cuidado das vítimas de violência doméstica, né, com os altos índices de feminicídio no nosso estado.
Então, a proposta era, através dos saberes e fazeres do candomblé, do cantar, do dançar, né? Da roda de samba, do cozer das roupas, da culinária, fazer com que houvesse um espaço de possibilidade de partilha, né? Dessas experiências que existem também entre mulheres de terreiro, mas não só, né? De vitimização por violência doméstica. Então, a nossa proposta foi gravar vídeos, que depois, para o nosso produto final, a gente está terminando a montagem agora, né, de um curta, com esses depoimentos, que podem ser tanto depoimentos falados mesmo, né, de vivências, de experiências, quanto representações, né? Como se elas quisessem apenas dançar, apenas atuar de alguma forma, né? Não necessariamente elas teriam que falar a respeito de uma violência, né? Então, a gente propõe uma quebra de silenciamento, mas que passa por respeitar a intenção da própria pessoa, né? De compartilhar sua experiência, então, da maneira que ela preferir. Então, tem o curta, né, que está já em fase final para tradução de Libras e tudo. Ele está sendo montado pelo Alex Brandão, do Cine Angola, que é também aqui do nosso grupo. E a gente também fez daí, na esteira desses depoimentos, a gente propôs realizar 3 lives e realizamos, né, as 3 lives com temáticas diferentes, com convidadas, né, também, para partilhar os seus saberes, os seus fazeres nessas lives. Então, a primeira tratou de mulheres e ancestralidade, onde o foco foi a partilha desses saberes e fazeres através do corpo, né, que dança, que batuca, que cheira, que canta, e que é como uma caixa de ressonância, né? E tivemos como convidadas nessa live a Cássia, que é do Baque Mulher, a Fran, que é Maracatu Arrastailha, e a nossa mediadora, que foi Eked Adriana Rio, que é professora aqui da UDESC, né? Então, esse foi o primeiro encontro. Depois, a gente teve um encontro de novo mediado pela Eked, né? Já falando sobre a costura da vida, que foi com a nossa colega Jaque Cardoso, que é historiadora e costureira, e ela faz muitas roupas de axé, né? E também tivemos a participação da Ellen Cristina, cantora, que também partilhou com a gente um momento nessa live. Cantou, né? Nos fez a sua apresentação. E aí a última live foi eu que participei, juntamente com o Iá. E de última hora, ela não está aqui, mas a professora Jerusalém Romão entrou para participar com a gente também, e a gente fez uma conversa bem interessante sobre a experiência da cozinha de axé, né, que é esse lugar de muita magia, de muito encantamento, e onde as mulheres também compartilham muito, né, suas experiências de violência e de vida, né? A nossa proposta era não focar na violência sofrida em si, mas propor justamente um espaço de expressão para as mulheres, expressão artística, expressão cultural, do seu ser, sentir, estar, né? A maioria dessas pessoas eram pessoas de axé também, então estão envolvidas com o universo do candomblé. E a gente fez esses 3 encontros que foram muito, muito legais, assim, muito proveitosos, e poderíamos ter nos estendido mais até, mas dentro do nosso tempo de execução, recursos, foi o que a gente conseguiu fazer. E aí agora a gente está só finalizando o curta, né, que ele é mais focado em depoimentos daí, e está em fase, como eu disse, de finalização, em breve vai ser apresentado ao mundo. O Alex, ele até compartilhou comigo o vídeo, mas eu ainda não vi. Eu posso compartilhar aqui se for necessário, ou a gente encaminha depois. E a gente, com o Encante, a gente pretende também dar continuidade a ele, continuar
propondo atividades semelhantes a essas que a gente fez, né? Sempre possibilitando essa experiência de ser, sentir, estar da cultura afro-brasileira, né? De partilhar esses saberes e fazeres, o canto, o batuque, o cheiro, a costura, né? As roupas, tudo isso tem significados muito profundos para a gente. E então a gente pretende continuar com o projeto de outras maneiras, né? E incorporando ele com outras propostas artísticas também. Temos muitos artistas no grupo. E a nossa proponente, né, já foi premiada pelo próprio prêmio Aldir Blanc por sua trajetória cultural. Então, a nossa pretensão é sempre ampliar os nossos projetos. E eu quero agradecer à Fundação Catarinense de Cultura por possibilitar que a gente execute essas ideias, né, da melhor forma possível, com os recursos que a gente tem. E é isso, gente. Muito obrigada. Obrigado, Biná, pela apresentação. Então, trabalho com... Se ramificou, né? Entrevistas, envolve candomblé, envolve arte, né? Religiosidade, cultura, patrimônio, isso. Violência doméstica, gravação de vídeo, né? Foi um multitentáculos e conseguiu um resultado bastante expressivo em várias áreas, né? Parabéns pelo trabalho de vocês, em nome da Fundação Catarinense Cultura e em nome da comissão do Aldir Blanc. Espero que esses tentáculos cheguem mais longe, com mais recursos, né? Que se aprofundem cada vez mais nessas áreas que vocês conseguiram penetrar, né? Esses assuntos que são bem importantes, e que a cultura e o patrimônio, né, eles sempre acabam auxiliando em outros problemas, direto e indiretamente, né? Melhora a saúde das pessoas, diminui as violências, aumenta a educação, né? Tudo passa pela arte e pelo patrimônio, né? E a religião também faz essa parte. É isso, eu agradeço Biná, Simone, Marisol, Paulo, Tuane, Marta, todos que estiveram aqui nessa sala. É o final de um ciclo que nós começamos em 2021 e espero que vocês tenham atingido plenamente, né, ou dentro, ou o máximo possível, as suas expectativas. A Fundação agradece a participação de todos. Lembra que é uma instituição que tem recursos diminutos, mas que o objetivo dela é sempre atender a população da melhor maneira possível. Então nunca desistam, esmoreçam, né, os recursos têm que ser solicitados, né, são sempre poucos, mas se a gente desistir, né, se ninguém pedir, é que não aparece, né? Então sempre temos que estar lutando por mais recursos para a nossa área da cultura, né, seja na arte, seja no patrimônio. Então, a gente, esse ano nós tivemos bons números, né? Como eu disse, a gente avançou nos orçamentos, Aldir Blanc, Elizabeth Anderle todos os anos, edital de cinema e o PIC, né, são provas de que a perseverança do pessoal da cultura e do patrimônio, né, fez mais do que duplicar o orçamento, que é pouco, mesmo duplicado, porém, a gente tem que ir caminhando, né, conforme as políticas maiores nos permitam. Né, nós não podemos andar para trás nem para os lados, né, para frente, mesmo que devagar, mas sempre caminhando para frente. Então agradeço a todos por acreditar na Fundação Catarinense Cultura, em nome de toda a gestão da Fundação e dos membros da comissão. Tá bom? Obrigado a todos, sucesso, espero vê-los em outras listas de contemplação de prêmios e editais. Obrigado, boa noite a todos, bom final de semana.